Olá galera, eu sou o Luiz do Trekking RS. Para quem não conhece, o Trekking RS é um site que coleta experiências de aventureiros. Hoje a gente está aqui para apresentar a mochila Thule Versa 50 litros, uma mochila destinada para uma infinidade de atividades. Ela é fabricada com tecido cordura 420D e 100D. Isso garante maior resistência, faz dessa mochila uma mochila robusta. Essa mochila tem as tiras de compressão dos dois lados. A principal função dela, comprimir a carga. Outra função que a gente pode usar elas são para prender algum acessório aqui, como isolante, barraca, coisas desse tipo. Agora eu vou falar um pouquinho das aberturas da mochila. Aqui tem o capuz, um capuz telescópio, então isso ele aumenta ou diminui conforme a capacidade de carga que a pessoa vai levar numa travessia, numa trilha. Na parte frontal dessa mochila a gente tem um grande bolso, onde a gente é possível colocar coisas molhadas ou algum outro acessório que a gente precisa de rápido acesso na trilha. Podem ver que ele é uma malha mesh fininha. Isso aqui é para sair com mais facilidade a água e proporciona que as roupas ou qualquer outro equipamento aqui seque mais rápido com os raios solares durante a trilha. Na parte superior a gente tem uma abertura, é uma grande e ampla abertura onde a gente tem acesso em todo o interior da mochila para a gente pegar qualquer equipamento que a gente precise, uma máquina fotográfica, algo assim. Na parte frontal a gente tem essa grande abertura em U que facilita maior a organização da carga, tanto na trilha quando a gente estiver montando a mochila para sair para a trilha. Notem que nesse modelo a gente tem 4 loopings, tem a principal função de colocar algum outro acessório, isolante, porque fica bem no meio da mochila, fica mais equilibrada a carga durante a caminhada. Tanto no lado esquerdo quanto no lado direito, a parte de cima da fita de compressão tem um suporte para bastão de caminhada. Isso também pode ser usado para quem faz atividades em alta montanha, em neve, que a gente pode colocar aqui uma piqueta de gelo, um piolê, que são aquelas machadinhas ou machados de neve. Na parte inferior aqui da mochila, nós temos o rain cover, que seria o compartimento da capa de chuva. Notem que ela é uma diferença de cor. Por que essa diferença de cor? Porque geralmente a gente apoia a mochila no chão e ela não pode sujar muito. Geralmente a gente guarda aqui embaixo roupas e saco de dormir, que são itens essenciais numa trilha, num acampamento, que não podem molhar de jeito nenhum. E a capa, ela pega deste ponto para cima. E essa parte preta aqui, a parte inferior, fica descoberta para ter melhor acesso aos bolsos laterais onde são colocados águas ou pequenos acessórios. Na parte superior, a gente tem o capuz, que ele tem um grande diferencial em relação às outras mochilas vendidas no Brasil. É um capuz que vira uma segunda mochila. Então, por exemplo, quando a gente está num acampamento, que a gente vai ir conhecer uma cachoeira, a gente tira o capuz, transforma numa segunda mochila, vai conhecer aquela cachoeira bonita, vai procurar talvez um melhor local de acampamento, ou se está numa grande montanha, usa essa partezinha, o capuz, para fazer o cume de uma montanha. Quando você está procurando um equipamento que satisfaça quase todas as suas necessidades, você tem uma pequena mochila para trilhas leves e uma mochila inteira altamente tecnológica para trilhas mais pesadas. A marca, na minha opinião, ela investe muito em qualidade dos produtos. Isso a gente pode ver no zíper, que é de modelo da marca YKK. Isso é, os melhores zíperes do mundo. Não trancam,
nunca quebram, é um sistema de abertura e fechamento excepcional. Ela tem um reservatório de água que é colocado internamente de até 4 litros. Também tem os acessórios VersaClick, que estão aqui do lado esquerdo da mochila. Nessa mochila ele vem com um saco estanque que serve para proteger de alguma água os seus equipamentos eletrônicos. Na minha opinião, quando a gente tem uma mochila Thule Versant ou qualquer outra Thule, tá? A gente pode só adaptar os acessórios para essa mochila, que a gente pode usar ela para vários usos. A gente pode usar para trilhas, a gente pode usar para escalada, a gente pode usar para fotografar. Enfim, é uma infinidade de opções que a gente tem em um único produto. Então, galera, agora eu vou falar um pouquinho das regulagens que tem esse costado. Tem regulagem de altura, puxando aqui tem um velcro, tá? Tu pode subir ou descer a regulagem para pessoas maiores ou menores. Na parte da barrigueira também, a gente tem um ajuste aqui, que a barrigueira ela vai um pouquinho mais para frente e um pouquinho mais para trás. Esse ajuste da barrigueira serve para aumentar o diâmetro, a circunferência do corpo da pessoa. Vou falar agora do costado, que ele é macio, ergonômico, com alças ergonômicas, com barrigueira anatômica, que é para o quê? Fazer um melhor ajuste ao usuário. Além do mais, a gente tem a tira peitoral com regulagem tanto para cima quanto para baixo, dos dois lados, para ficar melhor, aumentar o ajuste da mochila. Na parte da barrigueira, a gente tem a fita que prende melhor na cintura. É esse fechamento aqui que vai te dar uma melhor sensação de conforto na trilha. Vale ressaltar que o ajuste da barrigueira é uma das coisas mais importantes no uso de uma mochila, pois ela tira quase toda a carga dos ombros e ela coloca em cima do quadril. Em longas caminhadas, você não vai ter problemas com dores nas costas ou ombros. Outra coisa são esses pequenos loopings de corda aqui. A principal função dele é fixar a capa de chuva. É importante mencionar que os bolsos, eles são em ângulo 45 graus. Isso facilita muito na hora de tiver que pegar as garrafas d'água ou algum outro acessório que a gente tem aqui. E também ele fica fora da capa de chuva. Então, durante uma caminhada com mau tempo, a gente pode se hidratar sem ter o problema de ficar enroscando na capa de chuva. Eu já uso o modelo Versant há mais de 3 anos. Anteriormente eu tinha uma mochila Versant 50 litros amarela. Quem acompanha o site Trekking RS viu que eu viajei para a Patagônia, viajei para o Peru, viajei para muitos destinos brasileiros e é uma mochila que nunca me deixou na mão. É uma mochila top que vale o investimento. É uma mochila que faz com que você viva grandes experiências e com o melhor produto, com a melhor qualidade, sem se preocupar. Por hoje é isso, é o que eu tinha para apresentar. Se vocês gostaram desse review de produto, comenta aqui embaixo. É muito importante para nós a opinião de vocês. Se vocês buscam trilhas no Brasil inteiro, comenta aqui embaixo. Que marquem a Trekking RS em suas fotos, para a gente compartilhar mesmo essa aventura, essa paixão que nós temos sobre montanha, sobre natureza. E espero vocês até o próximo vídeo.